Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. E como eu disse pra vocês, pessoal, ia estar fazendo um retorno aqui, pegando a chave aqui do local, certo? Pra estar entrando aqui, certo? Porque a última gravação nesse lugar aqui, eu acabei não entrando, porque a chave não tava junto com o chaveiro ali, no, né, do cadeado aqui, certo? Mas já conversei com a proprietária, ela autorizou e me deixou a chave. Aonde eu vou estar entrando aqui nessa sala, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sem mais, pessoal, vou estar caindo aqui para dentro, certo? Tomar cuidado aí que tem umas abelhas europas aqui. Bom, eu peço licença aqui do local. Opa, esqueci de ligar a lanterna de testa. Cara, você é louco? Tem algumas coisas aqui, tá, pessoal? Que é da proprietária. Certo? Estranho isso aqui, né? Deixa eu jogar ali. Pra mim poder mostrar isso aqui pra vocês. E ver se eu consigo pegar algo aqui. Tá? Opa! Cuidado também, pessoal, não é porque tá fechadinho que as cobras não entram aqui por madeiramento, pode ter escorpião e tudo mais, tá? Escorpião ainda menos mal. Existe aí o quadro, certo? Quadro negro, ok? Aonde? Cara, tem alguma coisa me chamando a atenção aqui, como se estivesse na parede. Onde pessoas estudaram aqui, onde professores deram aula aqui, certo?
Deixa eu apagar aqui a minha lanterna de peito. Senão não adianta nada. Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo? Opa, escutei algo ali. Opa, parece que houve um toque aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Impressionante. Aí se comunique. Cara do céu, olha isso. Cara, o aparelho parou. Eu vou estar desligando aqui, tá, pessoal? Passei aqui, pessoal, da última vez. Aliás, vocês viram e parenta tá do mesmo jeito. Tá, ó. Olha isso. Não tô vendo nada diferenciado, a não ser que tenha alguma coisa diferenciada. Ah! Eu acredito que as portas. Acho que tava aberta. Não me recordo direito, mas acho que era isso. Tá? E aqui, pessoal, foi impressionante. Quando eu me aproximei aqui. Tentei abrir isso aqui. Ó, ela não estava vindo, igual tá acontecendo aqui, certo? Não estava vindo. Eu apertei aqui pra puxar e ela acabou fechando. Certo? Aí, ó, abriu agora. Cara, que é isso? Parece. Ah,
tá, tem teias de aranha aqui, ó. Eu achei que era uma fumaça que tava saindo ali de dentro. Tá, ó, são teias de aranha. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. Cara, a lanterna de peito tá me queimando aqui, eu vou ter que apagar. Olha isso, eu vou ter que apagar aqui, pessoal. Não tô conseguindo nem pôr a mão, ó. Tá? Cara, impressionante o que aconteceu aqui. Deixa eu tentar apagar essa lanterna, que ela tá pegando fogo. Eu não vou conseguir. Tá com um problema aqui, eu vou desconectar o fio. Desconectei, pessoal. Tá pegando fogo a lanterna aqui, não dá. Vai só com a lanterna de testa aqui mesmo. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, pessoal. Impressionante, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Opa, opa, opa.
opa, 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 opa. Cara, é isso aí. Eu vou estar finalizando aqui, tá, pessoal? É isso aí, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Caso